Galera do canal, e aí, tudo certo? Bacana? Certinho, galera? Então, galera, tô aqui na garagem do Gilson aqui. Vou fazer um trabalho no Fusca dele aqui. O que aconteceu no Fusca dele? Ele ficou sem freio, galera. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Sem freio, e sabe por quê? O que aconteceu? Quebrou justamente esse caninho aqui, ó. Esse caninho aqui, galera, ó. Rapaz, ele não tinha dito pra mim, senão eu já tinha resolvido isso aí, mas ele falou que foi num rolê na praia aí, que ele sempre vai lá e tal, e simplesmente o carro ficou sem freio. Mas aí eu perguntei pra ele, mas você vinha notando se ele tava baixando o pedal, baixando o freio de pedal e tal? Ele falou que sim, que viu que tava baixando o pedal ali. O que aconteceu? Chegou uma hora que o carro ficou completamente sem freio. Isso acontece quando esse tipo de caninho aí, ele apodrece. Nessa que ele apodrece, ele começa a vazar. Só que a pessoa nem percebe. Inclusive, do carro do Gilson aqui, é muito bem vedado de verdade. Bem vedado. Que é isso, jovem? Olha lá, coentro. Pera aí, rapidão. Galera, aí o que acontece? Conforme ele ficou sem freio, ele conseguiu vir até a minha casa. Eu falei pra ele, não, Gilson, pode vir até em casa aqui que eu dou um jeito pra você continuar andando com o Fusca aí, que ele precisava fazer umas correrias com o Fusca e não tinha condição de eu fazer no dia, trocar, já tava noite já. Aí eu falei pra ele o seguinte, pra ele vir aqui, aí ó, o que que eu fiz aqui, o que vai salvar você também, caso isso acontecer. Tipo, por exemplo, quebrar esse caninho que fica embaixo do pedal, ele fica embaixo do pedal do motorista. Quando ele quebrar, quando ele começar a vazar, essas coisas, vocês fazem esse tipo de situação. E vocês também procurem ter na casa de vocês aí uma peça igual a essa que eu vou mostrar pra vocês, ó. Então, galera, aqui, ó, é a parte de baixo do Gilson, né, do Fusca do Gilson. Aí aqui, que eu fiz, ó? Eu cortei o caninho aqui, ó, ó, esse aqui é o cano que vai lá pra trás. É aquele cano que eu mostrei pra vocês, ele vai lá pra trás, o cano de freio, né? Eu cortei ele aqui. E aqui é a parte do caninho também, né? Obviamente. Aí o que eu fiz? Eu soldei a pontinha dele. No caso aqui, lógico, você não vai ter uma solda na rua. Mas vocês, quando isso acontecer, vocês cortam o cano ali, dobra a ponta do caninho ali, dobra ele. Vocês dobra ele com martelo, com alguma coisa que vocês conseguem pesada. E amassa bem, mano. Amassa bem mesmo, de verdade. Que aí ele vai vedar isso aqui. Isso aqui é um negócio provisório. O que que vai acontecer? Ele vai ficar freando só as duas rodas dianteiras. Tanto a de lá quanto a de cá. Vocês vão dar uma sangradinha de leve, se caso entrar ar, alguma coisa. É muito difícil isso acontecer. Mas aí vocês dobram ali a pontinha, que aí resolve de vez esse problema aí de vazar e você consegue ir embora, você consegue, vamos dizer assim, ir para uma autopeças, alguma coisa assim, entendeu? Não precisa se desesperar, é assim mesmo, acontece mesmo, isso aí é do Fusca mesmo, de tudo, qualquer carro antigo, vai um dia danificar essa pecinha aí, entendeu? E é isso aí, agora eu vou fazer o quê? Eu vou tirar aqui esse caninho em... Do Fusca aqui do Gilson e colocar um novo ali e já era, e pau no gato de novo, parafusar ali novamente e já era. Quer ver? Olha lá, ó, tá vendo aqui, ó? Aqui, aquele caninho, ele passa bem aqui de baixo, e o do Gilson aqui, ele é vários, mano, ele tem muita isolação, mano. Vai dar um trabalhinho por causa disso. Aí, ó, olha lá, ó. Já dá pra ver o cheiro aqui, ó. Vocês não vão sentir o cheiro, mas o cheiro de fluido, e aqui, ó, dá pra ver que tá brilhando, ó, aqui, ó. É fluido. Aí o que acontece? É sempre bom, de vez em quando você for lavar o carro, dá uma olhada antes, vê se não tá criando uma poça de óleo, uma poça aqui nessa parte, tá vendo? Ó aqui, ó, como tá tudo molhado, tá vendo aí, ó? Aí foi aonde eu falei pra ele, Gilson, ergue aí o seu tapete do motorista e dá uma olhada, vê se não tá molhado aí de baixo, ó lá, ó. Ó, completamente molhado, tá vendo? Ele apodrece, galera, ó. Ó o caninho aqui, ó. Deixa eu tirar aqui já. Vai dar um trabalho, com uma mão só não vai dar não. Ó, tá vendo como ele tá bastante podre aqui, ó? Ó, tá vendo? É isso aqui que acontece, mano. Não foi descuido, não foi nada. Isso aqui acontece. O Fusca, ele apodrece e assim vai. Entendeu? Aí agora eu vou fazer o quê? Eu vou tirar ele aqui e trocar
ele aqui e colocar o Fuscão pra rodar de novo, que ele precisa ir pra praia de novo. Beleza? Passei o caninho aqui, ó. Deu um trabalhinho, mano, pra passar, mas deu certo. Vou mostrar aqui de baixo. Ai, olha lá, ó. Ele vai preso bem aqui. Você coloca uma... Aqui é o seguinte, galera. Você coloca uma chave aqui, nessa parte, pra você ter um melhor acesso. Quer ver, ó? Deixa eu te mostrar. Coloca a chave aqui, ó. Ó. Coloca uma chave aqui, certo? Você feito isso aí, você consegue segurar ela aqui e com a chave 11 você consegue forçar ela pra lá, pra soltar e pra colocar, certo? É por isso que tem esse buraco aqui, eu suponho. Aí agora eu vou mexer lá na frente. Aqui na frente, galera, eu vou fazer o quê? Vou recolher um pouco o cano maior aqui, ó. Vou recolher ele e fazer uma curva aqui e colocar ele nessa parte aqui. Feito isso aí, beleza? Eu vou colocar fluido lá em cima no reservatório e vou deixar escoando um pouquinho. Nessa que ele escoar, vai tirar todo o ar aqui que tá no caninho aqui, certo? Feito isso aí, aí eu vou partir para aquela parte que é sangrar. Só que como eu tô sozinho aqui, eu vou sangrar naquele método que vocês conhecem aí, que tem um vídeo no canal, que é com esse garrafinha, com essa mangueira aqui. Beleza? Vou fazer aqui aquele servicinho ali de irriguar um pouco, torcer o cano ali, prender ele ali, e já volto com vocês aí. Bateria aqui, galera. Aí aqui eu tô sangrando ele. Já fiz o lado de lá. Agora o lado de cá, o que que eu faço? Tem vídeo no canal aí, vou deixar nos comentários aí, na descrição do vídeo. Mas basicamente é isso aqui, ó. Eu soltei ali, por isso que ele escorreu. É, na hora que você solta o sangrador ali. Mas de boa, e agora deu certo. Aí o que eu faço? Deixo solto o sangrador ali. Encaixo essa mangueirinha conectado aqui nessa garrafa. Se você notar, a ponta da mangueira, ela tem que estar encostada na lateral da garrafa. Tá vendo? Aí o que acontece, conforme eu pisar lá, o líquido vai conseguir vir, o ar e o líquido vai conseguir vir, passar pela mangueirinha ali, entre a mangueira e o vidro, ele vai soprar, mas não vai poder voltar, porque ele vai ficar em vácuo, entendeu? Aí conforme você vai pisando, você procura pisar bastante lá, que nem eu deixei o líquido, o fluido de freio, antes de você sangrar assim, você tem que deixar ele pelo menos cobrindo a mangueira aqui. Nessa que ele cobriu, aí você vem bombando. Aí eu bombei tudo isso aqui. Parece um absurdo de muito, mas é necessário isso porque o fluido desse carro tá muito velho. Aí eu já aproveitei e já tô trocando ele por inteiro. Aí eu fiz o que aqui? Eu pisei, pisei, pisei até aqui em cima. Agora aqui eu tenho 100% de certeza que não tem ar nenhum no sistema. Aí o que que eu vou fazer agora? Sem tirar a mangueira aqui do lugar, eu vou prender a... Eu vou encostar primeiro aqui com a mão. Beleza, encostei. Agora eu venho aqui e aperto. Olha lá. Nessa que eu apertei aqui. Não precisa ser estrangulado. Aí agora eu posso tirar ele com segurança. Não vai mais acontecer esse tipo de coisa de entrar por aqui. Certo? Então é isso aqui, ó. Encaixou aqui a mangueira. Encaixou a mangueira no lugar aqui, com o fluido cobrindo a mangueirinha aqui dentro da garrafa e bombando lá dentro, você mesmo sozinho, você consegue concluir esse tipo de serviço. Beleza? Então tá aqui finalizado, ó. O caninho tá no lugar, já coloquei. Você vem aqui, completa ele de fluido de freio e já era. É aqui, galera, logo quando você pisa, você já sente já que o freio já deu futuro, entendeu? Ó, perfeito, não fica mais baixando nada. Passei ali tudo, agora só vou ajeitar aqui o tapete aqui no lugar. Passei o caninho, eu procuro sempre passar o caninho não por baixo da pedaleira da embreagem aqui. É esse caninho aqui. Você passa ele de lá, tenta fazer o máximo da volta para evitar de ficar roçando aqui conforme você pisa na embreagem aqui, certo? E aí, galera, mais um vídeo finalizado aí. Consegui concluir o freio aí do Fusca aí. Agora eu vou só remontar aqui. Remontar tudo direitinho aí. Entendeu? Então é isso aí. Pegaram a visão aí. Sou sangrando, sozinho aqui, simplesmente com a garrafa.
e um fluido dentro dela ali, da Futuro, fica excelente. Eu sempre faço no Brutus assim e sempre deu certo, beleza? Então é isso aí, agora eu vou partir pra minha garagem, que hoje é sabadão, tem outro Fusca aí pra mexer. E é nóis, mano, beleza? Brutus 79 Antigos Volks Club, é nóis, galera, tamo junto na parada, mano, valeu!